Olá, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. É com muita alegria que hoje o Instituto Tânia Queiroz, em parceria com o CIESP, inicia esse programa relativamente inédito, né? Psicanálise e gestão. Uma temática ainda pouco explorada, mas extremamente importante para auxiliar o gestor é, nessa árdua tarefa, né?, de administrar segmentos é, e lidar com pessoas. Então, para mim, é uma honra estar aqui, poder servi-los, é, e iniciar hoje, então, essa, é, esse trabalho com vocês, né, um trabalho é, gracioso, e que a gente faz no sentido de, de compartilhar pesquisas, experiências, e eu estou fazendo mestrado né, em estudos psicanalíticos, e em breve vou estar defendendo a minha tese, já fui qualificada, e descobri um mundo novo, informações novas, e estou aqui hoje, então, em parceria com o Ciesp, né com o auxílio, com o apoio total da Regina Estefano, minha coordenadora querida, nós estamos, então, iniciando é, o programa Gestão e Psicanálise. É, a partir de fevereiro, nós teremos alguns convidados psicanalíticos é, maravilhosos psicanalistas maravilhosos é, que vão trazer contribuição e nós vamos falar aí de várias temáticas. Hoje o programa é uma grande chamada para vocês porque vai acontecer é, durante todo o ano, né, de 2023, com temas extremamente interessantes e relevantes para auxiliar os gestores na sua tarefa é, de fazer com que as escolas melhorem é, totalmente. É, o engajamento das equipes, a cultura, né, trabalhe as emoções das equipes para conseguir maior engajamento é, dos professores junto com seus alunos. Então, essa é a nossa intenção, né, o Instituto Tânia Queiroz e o CIESP, de trazer aí para vocês novas informações para possibilitar é, reflexões a respeito é, do trabalho tão tão desafiador do gestor é, nesse mundo atual. Agora eu vou pedir para a Isabel subir os slides. Então, hoje a gente começa falando aí dos desafios do gestor nas relações interpessoais, um enfoque psicanalítico. E eu queria agradecer a todos vocês a presença, a disponibilidade, e espero fornecer hoje uma visão ampla do que será... É, o nosso trabalho é, e o nosso programa aí ao longo é, dos anos nós estamos vivendo um contexto extremamente complexo que muitos especialistas chamam de mundo Vica mundo o um mundo que está transbordando de caos e turbulência hoje nós estamos inseridos num contexto de imprevisibilidade nós estamos presos todos num vórtice interminável de mudanças e todos, obviamente, lutando é, para sobreviver é, nesse mundo volátil, incerto, complexo e ambíguo. E, na verdade, segundo alguns autores, isso é uma abreviação para o OI, o mundo está uma loucura. E a escola está uma loucura. Eu tenho acompanhado o trabalho de muitos gestores. E esse ano de 22 foi um mundo extremamente atípico. Os alunos voltaram diferentes, os professores voltaram diferentes, a readaptação né, no ensino presencial não foi é, algo muito fácil. E aí, como vai dizer Bauman, e eu concordo com ele, a forma do mundo mudar mudou. Hoje nós precisamos utilizar uma nova caixa de ferramentas analítica. Nós vamos ter uma nova visão desse mundo, das pessoas, né? o que, que está acontecendo. É, os, vocês sabem que os vários avanços tecnológicos né? criaram um novo ambiente. As mídias sociais são onipresentes. Vocês que estão aqui participando é, desse momento comigo, com certeza o celular está do lado. Por isso, né, as mídias sociais são hoje onipresentes na nossa vida. E os eventos globais aumentam essa sensação de turbulência, de perigo, de imprevisibilidade. Então, a mudança no mundo, gente, sempre aconteceu, ela não é nova. O que é novo é a rapidez, né? a velocidade. Nós estamos num contexto cada vez mais imediatista, e isso está impactando a vida das pessoas, das empresas, e claro que se reflete no universo escolar. Os alunos, os educadores, os gestores, os mantenedores. É, nós estamos num mundo é, completamente novo, que outros autores também vão chamar de mundo Bunny. Antes da pandemia, o mundo VUCA era extremamente divulgado. Mas durante a pandemia e pós a pandemia, nasce um novo conceito né, que foi criado pelo antropólogo futurista, o Cássio, né, o norte-americano Cássio. Ele observa o mundo VUCA, mas ele observa também os efeitos da pandemia na vida de todas as pessoas e diz, olha, só o mundo VUCA não explica mais. Nós estamos vivendo agora o um mundo bani As pessoas estão frágeis, as pessoas estão cada vez mais ansiosas nada linear e tudo está muito incompreensível. Então, esses adjetivos, né, que ele coloca, vai explicar bem a realidade em que nós vivemos. E no dia a dia escolar, nós percebemos isso as crianças fragilizadas, com dificuldade de relacionamento, os professores também é, frágeis, é, ansiosos, os, os coordenadores com muitas dificuldades no dia a dia, muito BO, né? É, com relação é, aos alunos, re, no relacionamento dos alunos, é, o relacionamento dos professores com os alunos, enfim. Nós vivemos, estamos ainda vivendo pós-pandemia, um contexto novo. E nós precisamos entender que esse contexto trouxe muita fragilidade, muita ansiedade e muita incompreensão de tudo que nós estamos vivendo. E como que isso se reflete no papel, no trabalho do gestor? É, se reflete de uma forma absurda, porque para o gestor, cada vez mais né, é, é um desafio conseguir engajar. A equipe, engajar os alunos, porque os alunos voltaram é, sem hábitos de estudos, com muita dificuldade. Então, hoje, nós temos que ter certeza que nós estamos vivendo num contexto atípico, que não vai mudar, né? a tendência é que ele continue. Nós estamos vivendo num mundo frágil, então, cada vez é, as crianças, os jovens, os adultos, as empresas, estão dentro de uma incerteza ela é uma palavra de ordem. Nós estamos ansiosos, porque muita coisa nova, né? novidade, o tempo todo nós estamos vivendo essas mudanças numa velocidade que nós não damos conta. Então, o gatilho né, que, que isto gera é a ansiedade. E às vezes, obviamente, a não compreensão é, deste mundo que está tão é, inconstante. E para onde a escola está indo? Para onde nós estamos caminhando? Nesse contexto, né? nós estamos é, caminhando, segundo muitos autores dizem, para a sociedade do cansaço, veja bem, e você no seu dia a dia, com certeza já passou por isso. Você acorda de manhã e diz: Nossa, tenho isso para fazer, tenho isso, tenho aquilo, tenho aquilo outro, tenho aquilo lá, tenho aquilo ali, e quando o dia termina, você trabalhou, você ficou dentro de um contexto super agitado. O teu dia foi uma loucura, mas você não fez metade do que você tinha para fazer. E isso te dá muitas vezes cansaço, isso te dá muitas vezes impotência, né? Quem vai dizer isso é o filósofo coreano Byung-Chul Han, né? Então ele diz que nós estamos entrando nessa sociedade do cansaço e nós podemos refletir sobre ela. Não é uma sociedade fácil e tudo isso provocado por todas essas questões que a gente está comentando. Né? É, mas principalmente porque todos nós ansiamos o tempo todo ter sucesso no trabalho. E muitas vezes, muito, nós exigimos muito de nós mesmos. Nós somos os nossos é, algozes, na verdade. E muitas vezes nós temos medo, nós temos pressão, nós temos angústia, nós temos tristeza. Então, este cenário está se refletindo na vida das crianças, dos jovens, dos adolescentes e dos adultos de uma forma geral. E dentro da escola, as crianças também né, sentem medo, sentem ansiedade, estão fragilizadas, os professores. Então, não é um contexto fácil de lidar. E nesse cenário, o gestor é o principal ator no palco das escolas, né? é, é o responsável pela maior parte das decisões junto aos alunos junto às famílias e ele precisa né, compreender esse contexto e que há é, novas maneiras novas formas é, de gerir né, a, a escola porque o modelo que nós temos o modelo que nós carregamos ele não está sendo mais suficiente então nesse contexto o perfil é, do gestor ele precisa mudar então, nesse sentido, a psicanálise vai trazer algumas reflexões. Por quê? Porque nós estamos vivendo uma sociedade veloz, uma sociedade que não permite é, muitas questões, inclusive o próprio sofrimento. Nós não lidamos bem com o sofrimento, nós não aceitamos sofrer. E aí o que acaba acontecendo? Nós nos entorpecemos, né? muitas crianças, vocês sabem disso também, acabam se entorpecendo com os psicotrópicos. Não que eles não sejam necessários em muitos casos, claro que eles são. Porém, muitas vezes, nós abandonamos o nosso mundo interior, nós abandonamos a reflexão, nós paramos de ver o nosso cenário interior. Nós deixamos de higienizar esse cenário interior. E agora vou dar um exemplo, vou brincar com vocês. Se eu pedir para vocês agora, olha, a partir de hoje, até o nosso próximo encontro, que vai ser em 7 de fevereiro, e nós vamos trazer no programa um convidado maravilhoso, o professor João Paulo, psicanalista sensacional, vocês vão ficar sem tomar banho. Então, imagina eu pedir isso para vocês, né? Fiquem sem tomar banho até o nosso próximo programa. Vocês vão falar para mim, Tânia, você está louca? Que horror! Como você pede um negócio desse? Imagina, né? Eu não preciso comentar com vocês, né? O cabelo vai ficar duro, o cheiro, a roupa. E com certeza nós estamos aqui é, em dezembro até fevereiro, dois meses sem banho, vai gerar um caos. E aí eu vou pedir para vocês: bom, até o nosso próximo encontro, você fica sem se alimentar também. Tânia, você está louca? Eu vou ficar sem tomar banho, sem me alimentar, vou morrer. Não, Morrer você não vai, mas você vai ficar um caos. Você vai ficar terrível. Você vai ficar dentro de um contexto horrível. Você vai ficar com um cheiro horroroso, você vai ficar fraco, imagina dois meses sem comer. Eu deixei beber água, ok? Mas que horror, né? Então a doença pode chegar, a, a fraqueza, a indisposição, tudo chega. E veja, eu estou falando do nosso corpo, eu estou falando de alimentar né, o corpo, com alimentar, obviamente com a comida, e a higiene do corpo, o banho. Dois meses sem cuidar do corpo e sem se alimentar um caos. Agora, nós fazemos isso com a nossa mente. Nós não higienizamos a nossa mente, porque nós não olhamos o que tem dentro dela. Então, nós não fazemos faxina. Né? Nós não alimentamos sempre a nossa mente com coisas positivas, com coisas maravilhosas. Muitas vezes nós não temos tempos para ler. Então, é, da mesma forma que nós cuidamos do nosso corpo, nós precisamos cuidar da nossa mente. E aí a psicanálise é fantástica, e é esse o convite que eu estou fazendo para vocês hoje. É que em 2023 vocês estejam presentes no programa, porque nós vamos tentar fornecer elementos reflexivos para higienizar e alimentar a mente. E quando isso acontece, obviamente, que se renovam. Vocês sabem que nós estamos vivendo um contexto enorme de depressão e de desânimo. Né? Não preciso falar aí dos problemas com jovens, automutilação, tentativa de suicídio e, e todos os horrores que nós estamos vivendo. Mas tudo isso porque nós vivemos é, num contexto né, que nos deixa frágil, que nos deixa ansiosos, que nos deixa cansados, mas nós não paramos para higienizar essa mente. Nós não paramos nem sempre para alimentar essa mente. E qual que é o papel do gestor desse cenário? Quais são os seus maiores desafios? E como que a psicanálise né, pode contribuir com a gestão escolar, com a gestão de pessoas, é, para que este cenário mude. E aí eu gosto muito do exemplo, da missão no filme Apolo 13. Ele vai ilustrar bem esse conceito. A explosão do tanque de oxigênio 2 rapidamente vai criar uma crise, vai criar um risco de vida. E esse fator de risco vai impactar, obviamente, nos técnicos e toda a missão. E aí o objetivo da missão muda, passa nesse momento depois desse fator de risco, né, o objetivo ser trazer a tripulação de volta com segurança e, e com vida. Então a estratégia muda, o plano de execução muda totalmente. E isso está acontecendo na escola. Os nossos alunos ficaram dois anos fora da escola praticamente, os professores também. Então a missão do gestor hoje né, é trazer essa tripulação de volta para a escola, é, é reviver a importância da escola, fazer com que os alunos voltem a compreender a importância desse estudo e os professores também, resgatar os professores né, é, a vontade de ensinar. Então, todos estão fragilizados, todos estão cansados, esgotados. Os professores sofreram muito no período da pandemia, tiveram que dominar as tecnologias do dia para a noite. Eu costumo brincar e dizer que eles foram verdadeiros heróis, eles salvaram, de certa forma, as escolas particulares que se manteram, o um trabalho que eles fizeram dentro de casa, né, enfrentando é, a câmera, foi um trabalho muito bonito. Então, eles estão voltando para, para o dia a dia da escola, e obviamente eles voltam é, com dificuldades emocionais, psicológicas, com um cansaço, né? muitas vezes é sem compreender é, o desinteresse dos alunos, porque os alunos também ficaram dois anos em casa, e nesse sentido, o que acabou acontecendo? Muitos passaram a estudar menos. Né? Eles não precisavam ligar a câmera, vocês sabem disso. Eles não precisavam é, muitas vezes é, demonstrar é, que estavam presentes na aula. Então foi um período onde eles tiveram muitas facilidades. E quando eles voltam para o presencial, eles têm esse período, período aí de readaptação. Então o gestor hoje ele tem como missão trazer essa tripulação de volta com segurança, resgatar a alegria né? e a análise começa a nos iluminar. É, o sociólogo grego britânico Yannis Gabriel, ele tem uma obra maravilhosa chamada Abordagens psicanalíticas da liderança, e ele vai enfatizar é, características distintas dessas abordagens. E aí, obviamente, você sabe que a psicanálise tem a suposição da dimensão inconsciente para a vida social e para a vida individual. E aí eu pergunto para vocês, nesse contexto, né, nesse mundo VUCA e Bani, como que está a nossa consciência? Como que está o nosso inconsciente individual e, obviamente, como que está o inconsciente coletivo da escola, dos alunos, e como esse inconsciente individual se reflete no inconsciente do grupo e, obviamente, nas relações todas, né? nas relações interpessoais do mundo corporativo. Então eu começo hoje né, dizendo para vocês que no programa de 2023 nós vamos tratar de forma muito detalhada minuciosa é, estas questões como que o inconsciente é, se reflete nas relações interpessoais é, ele ajuda ele atrapalha é como que é isso Porque Freud ele vai dizer que o inconsciente é semelhante ao recipiente recalcado de todo o material reprimido né? dentre eles todos os nossos desejos, é, as nossas necessidades, obviamente os nossos pensamentos e os nossos sentimentos. E aí eu vou acrescentar e dizer para vocês. Sempre a gente diz como que está o seu mundo espiritual. E quando nós falamos de mundo espiritual, as pessoas pensam, poxa, o mundo espiritual tem a ver com, com religião. Não, nem sempre. Espiritual é o nosso mundo interno. É a soma desses desejos, desses afetos, dessas necessidades, das alegrias, das tristezas, da nossa memória. Tudo isso forma e tudo isso gera o que o estado do nosso espírito, daí o espiritual. E como está o estado de espírito do professor? Como está o estado de espírito dos pais, dos alunos, dos gestores, dos mantenedores? Né? Que é a soma de tudo isso, do seu consciente e do seu inconsciente. Então Freud vai dizer que nós obtemos não é, o novo conceito de inconsciente a partir da teoria da repressão. Conteúdo, proibido, pro, é, que, conteúdo que é reprimido. Por quê? Porque é, nós mesmos temos um mecanismo de autoproteção. Então, esses mecanismos eles servem como defesa para poupar a consciência, para nos privar, obviamente, de angústias, é, de traumas e de dissonâncias cognitivas. Então tudo que não é bom, muitas vezes nós acabamos reprimindo. Mas isso é, não fica guardado muito tempo. É como se fosse uma panela de pressão. Aí ele vai reprimindo, reprimindo e em alguns momentos, é, acaba se manifestando nas relações. É, aquele dia, por exemplo, que você, gestor, chega é, para um funcionário e dá um feedback, fala alguma coisa, e claro que vocês sabem que feedback é uma ferramenta maravilhosa, porque quando nós damos feedback, nós gostamos do funcionário, nós queremos bem esse funcionário, mas esse funcionário está com tanta coisa reprimida, que às vezes uma frase faz ele explodir, faz ele pedir demissão. Na escola eu vejo como é difícil dar feedback, como as pessoas têm dificuldade em aceitar a crítica, e muitas vezes, por quê? Porque ela tem muito conteúdo reprimido, conteúdo né? de críticas absurdas que ela ouviu na infância, na adolescência, com a família, com amigos, com o cônjuge. Ela é, obviamente, a, a soma da sua história, das suas memórias, das suas lembranças, e todo o conteúdo daquilo que não foi bom ficou reprimido. E de repente, num dia, na escola, quando você, gestor, chega para dar um feedback, para melhorar o trabalho que ela presta para as famílias, para os alunos, ela explode e resulta em demissão. E isso eu vejo acontecer quase que semanalmente nas escolas. As pessoas têm uma dificuldade imensa de lidar com o feedback. Né? Então, é, tem a ver. Então, o que, que acaba acontecendo? Por que, que essas coisas acabam acontecendo? Porque, é, no geral, né, nós sabemos que existe o inconsciente, quem tem conhecimento de psicologia, isso foi divulgado há muito tempo aí pelo Freud, está no mundo há muito tempo, mas, ao mesmo tempo, é um elemento super desconhecido, perigoso, assustador, e nós não paramos para olhar. Então, nós vivemos mil problemas no dia a dia da escola. Mais dificilmente a gente para para olhar o inconsciente do grupo, o inconsciente individual e refletir sobre esse inconsciente, sobre os conteúdos que estão reprimidos e que muitas vezes acabam se manifestando e gerando mil conflitos. Né? Por quê? Porque nós não temos esse autoconhecimento. O que é que está dentro de nós? Né? Porque muitas vezes aquilo que está reprimido, aquilo que está guardado, aquilo que nós não olhamos, que né? nós fechamos a porta e deixamos tudo dentro do armário, acaba definindo muitas das nossas ações irracionais. E muitos mecanismos de defesa que nós temos, que aparentemente são características de egoísmo, não, na verdade, são é, ferramentas de proteção. Para afastar, para impedir sentimentos e pensamentos que nós consideramos muitas vezes negativos. E nesse contexto, nós vamos encontrar medo, nós vamos encontrar rejeição, abandono, culpa, insegurança, desproteção, a nossa vulnerabilidade, né? E dúvidas, obviamente, é, e, e entre outros sentimentos. Então, você que está aqui agora né, me assistindo, pare e reflita. Quanto de medo, quanto de insegurança, quanto de ansiedade né? muitas vezes está aí, formatando a sua vulnerabilidade, e você pouco olha para essa vulnerabilidade. Lembra lá do banho, né? da, da, da higiene, da alimentação? Então, isso tudo fica dentro de nós. Então, hoje o convite é para que nós possamos começar a olhar o nosso conteúdo interno, para começar a higienizar e alimentar. É, este mundo interno de uma forma diferente. E antes Gabriel vai dizer também: olha, essa repressão e, e, to, e muitos é, mecanismos defensivos geram resistências né? a, a, a ideias, a trabalhos novos, a emo, né? com emoções específicas que apresentam ameaças ao funcionamento mental. E olha que interessante: nós, enquanto seres humanos, naturalmente somos resistentes a tudo que é novo. Isso já é um processo de defesa. Por quê? Porque representa perigo, né? E o nosso é, sistema mental, ele está, nosso lado límbico, ele está pronto. É, no, é, no perigo, ele foge, ou ele corre. Por isso que muitas vezes, quando chega algo novo na escola, muitos tentam correr. Muitos tentam fugir e o novo representa perigo. E olha que loucura, se nós estamos vivendo num contexto de eternas mudanças, a escola tem que mudar, a metodologia tem que mudar o tempo todo, projetos novos, né, didática nova, metodologia nova. Então vocês imaginam é, como que esses mecanismos de defesa estão acionados. E muitas vezes o gestor não consegue entender a resistência da equipe. Ele tem dificuldade de lidar com a resistência da equipe, exatamente porque falta muitas vezes ferramentas para poder compreender essa resistência. Porque quando eu compreendo, né, eu também fico mais tranquilo, e eu posso até dizer para a minha equipe: calma, não tenham medo, fiquem tranquilos, esse novo não, não é. né? É, ameaçador. E quando nós não paramos para entender né, esses mecanismos de defesa contra tudo que é novo, que gera e que é base essencial da, do nascimento da resistência, isso leva, muitas vezes, a, a, a questões maiores, complexos, bloqueios emocionais, acaba desenvolvimento, é, acaba prejudicando o desenvolvimento pessoal, obviamente, o desenvolvimento do grupo e, e o desenvolvimento da escola como um todo. Mas, é, nós também podemos é, ter é, tudo isso como uma fonte de imaginação e criatividade quando nós é, compreendemos os nossos processos internos. E daí a maravilha da psicanálise, eu sou apaixonada, né? ela vai permitir explorar todo esse território e entender. É, como que este mundo inconsciente é, ele vai acabar influenciando as nossas ações, a nossa maneira de pensar, sentir agir, e agir, e, obviamente, nos nossos relacionamentos. Então, aqui nesse programa, vou trazer para vocês a psicanálise, como uma ferramenta poderosa para nós começarmos a compreender todos os mecanismos inconscientes que, que regem né, as nossas ações, que regem as nossas relações, como uma possibilidade reflexiva é, para novos caminhos. É, esse que é o objetivo aí do programa. Né? E essa visão ela vai trazer uma ótima contribuição para compreender o funcionamento do ser humano nós vamos ter que começar a enxergar um pouquinho além é, da superfície, é, como, por que as pessoas se comportam como elas se comportam, por que elas fazem o que elas fazem. E, e nós vamos ter ferramentas que vão permitir é, dialogar com essas pessoas, conversar. Então, dessa forma, né, eu acredito que esse enfoque psicanalítico, Pode, ajustar, pode ajudar e muito né? você que é, que é gestor, gestor de pessoas, gestor de sala de aula, é, a compreender é, melhor o funcionamento das pessoas e ter é, um resultado muito mais positivo é, nestas relações. E aqui, quando eu falo gestor, eu quero que vocês entendam, tanto o gestor é, de educadores, gestor de pessoas, como o gestor de alunos. Né? Você, professor, também é um gestor. Você tem uma sala de aula, você tem 20, você tem 30 crianças que, ou jovens né, que, que você tem que lidar. E também compreender como este mundo inconsciente das crianças funciona é maravilhoso. Aí agora eu vou dar, vou fazer um comentário para vocês. É, segundo Jung, de 0 a 7 anos, a criança, na formação do seu inconsciente, pela forma o seu inconsciente, ela capta o inconsciente dos adultos. Não tem o um livro dele, A Formação da Personalidade, para quem se interessar, é muito interessante. Por quê? E ele vai dizer assim, olha, quando a criança está muito doente, quando a criança está muito gripada, quando a criança está muito agressiva, é, quando o comportamento dela está exagerado, é, dá uma olhada... Nos pais, provavelmente os pais estão com problemas e o inconsciente dos pais está pesado, é, é extremamente interessante. Então, é, imagina a criança capta o inconsciente dos adultos, porque ela ainda não tem o seu inconsciente formado. Olha que loucura, e por isso, às vezes, ela acaba adoecendo. Ou seja, a criança acaba adoecendo pelos problemas dos adultos. Olha que coisa mais fantástica, né? Nós compreendemos isso. E Morgan. Ele vai dizer que as organizações, é, dentro de uma metáfora, acaba sendo uma prisão psíquica. E aí ele vai abordar todos os mecanismos de, de defesa freudianos, de uma maneira mais, é, obviamente, simplificada, e vai afirmar o seguinte: o inconsciente torna-se um depósito de impulsos reprimidos, de memórias dolorosas, de traumas, e pode ameaçar e eclodir a qualquer momento. É aquilo que eu falei para vocês. Então, esse mundo interno, ele acaba eclodindo e se manifestando de várias formas no dia a dia, né? das pessoas, nas relações, dentro das empresas, obviamente, dentro das escolas. É, o prime a primeira forma, ele vai dizer, é a evasão. Então, é, pode ser o professor, pode ser o funcionário da secretaria, pode ser da cantina, pode ser o pirueiro, as pessoas no geral, né? O colaborador, ele vai se mostrar esquivo a tudo que envolve responsabilidade, compromisso, comprometimento e assuntos muito difíceis de lidar. E aí ele vai adotar como defesa a procrastinação. Então, é aquele funcionário que sempre deixa para fazer amanhã. O que ele poderia ter feito ontem, né? Brincando aí com vocês. Ele procrastina o tempo todo. Aí você pede, você pede, você solicita, e, e ele não fez, e ele deixa para fazer, e ele vai adiando, ele vai adiando. Veja, olha, olha que interessante, né? Então, como que é, um mecanismo de defesa que traz né, memórias reprimidas, que traz traumas, é, Eclodem a todo momento no dia a dia e se reflete na ação profissional, dentro de, de, de várias funções. Então, a procrastinação, eles, eles vão chamar de evasão, é o primeiro mecanismo de defesa. Então, a pessoa adia porque ela tem é, um, um bloqueio né, com tudo aquilo que gera é, responsabilidade, comprometimento, compromisso. Olha que coisa interessante. A segunda ferramenta né, de defesa que nós vamos ter é a negação. A pessoa, o grupo, nega o que está acontecendo. E eu vejo isso nas escolas: não, não, isso vai mudar, não, não precisa fazer isso agora. Ou seja, eu não preciso mudar a minha metodologia, já já as coisas voltam ao normal. Ou seja, as pessoas negam a necessidade de se customizar o ensino para essa geração digital. Porque nós somos nativos. É, nós, nós, nós não somos nativos digitais. Essa geração é. Então, o que, que acaba acontecendo? Nós negamos a necessidade de mudança. Já que nós é, vemos o novo como um perigo, a gente vai quando não tem jeito, mas o que eu puder evitar, eu evito. E aí eu começo a negar. E quanto? Né, e quanto que eu vejo isso nas escolas? Né? Quantas pessoas que negam essa necessidade de hoje, a escola, o professor, o coordenador, todos os gestores, é, nós customizarmos, tanto do ponto de vista da parte da administração, da parte de vista pedagógica, nós customizarmos é, tudo o que nós fazemos dentro dessa é, realidade é, virtual, digital, que nós estamos vivendo. Todos nós carregamos o celular aqui do lado, né? nós vamos ter esse celular, nós estamos envoltos na envolvidos tecnologia, nós fazemos pagamento, é, nós assistimos TikTok, nós é, assistimos é, tudo, programa, filme, né? o celular é televisão, ele é tudo, ele é banco. Nós vivemos essa tecnologia, mas nem sempre nós entendemos que essa tecnologia precisa estar em todos os lugares inclusive dentro da sala. Então, a negação, ela é simplesmente um mecanismo de defesa. E quando nós entendemos isso, quer dizer, nós todos estamos no processo de negação, vamos refletir, quer dizer, não adianta negar a realidade. E aí vem uma outra questão que eu acho bastante interessante, né? sofrimento e dor. A dor nós não podemos evitar, ela acaba acontecendo, mas o sofrimento sim. E segundo alguns especialistas, o que é o sofrimento é a distância entre o ideal e o real. O ideal é que eu não precise mudar. O ideal é que eu continue dando aula da forma como eu dou. O ideal é que eu, que eu administre a minha equipe como eu sempre administrei. Esse é o ideal. eu não preciso sair do meu lugar de conforto, porque é tranquilo. Esse é o ideal. O real. O real é que eu estou mudar. Nós precisamos sair da zona de conforto, o real é que nós temos que nos adaptar a essa nova civilização tecnológica. O real é isso. E esse processo gera sofrimento. Isso em tudo na nossa vida. A distância entre o ideal e o real é o que gera o sofrimento. O ideal é que as coisas fossem de determinada maneira. E o real é que elas são de outra, que muitas vezes nós não concordamos. Agora, quando nós somos o real, o sofrimento diminui. A dor pode até passar por nós, mas ela não faz ninho dentro de nós. Ela simplesmente né, passa por nós. E o sofrimento não, o sofrimento faz ninho. E nesse sentido, eu tenho visto muitos professores com esse sofrimento inter internalizado. Muitos acabaram até desistindo da carreira aí, durante esse processo de pandemia e pós-pandemia. E muitos acabam é, vivendo um dia a dia com muito pesar. Com muito cansaço, com muito desânimo, sem motivação. E essa falta de ânimo, essa falta de motivação, essa falta, muitas vezes pode estar atrelada à negação. Eu nego o real e fico no ideal. E aí, obviamente, nesse distanciamento absurdo, eu vou sofrer. Então, esse tipo de, de entendimento também é importante. Né? É, eu trabalho né, como. Psicóloga transpessoal, já atendi muitas pessoas, só que não daria certo na minha carreira, por quê? Porque eu sou muito direta. E quantas vezes eu disse para algumas pessoas: olha, o seu problema é que você não aceita a realidade. A realidade é que determinada pessoa não tem caráter, a realidade é que determinada pessoa é negligente. E não adianta você ficar, ah, se meu pai fosse assim, se a minha mãe fosse assim, se meu marido fosse assim, se o meu amigo fosse assim. Eles são o que eles são. É o real. Né? E, e, e o ideal. É aquilo que você gostaria que eles fossem. E nessa distância do que você gostaria que eles fossem, o que eles são, gera o seu sofrimento nas relações. Da mesma forma, o educador gostaria que o coordenador fosse de um jeito, que o mantenedor fosse de um determinado jeito. O aluno gostaria que o professor fosse de um determinado jeito. Mas cada um é aquilo que é. E quando nós conseguimos aceitar a realidade, o sofrimento diminui. Olha que interessante. E aí, a outra ferramenta é a racionalização. A equipe, o colaborador, encontra desculpa para justificar faltas, falhas e equipe. Ou seja, eu racionalizo tudo. Eu não conheço as minhas as causas daquilo que me faz fazer determinada coisa, porque eu sou do como eu sou. Então, eu racionalizo e sempre busco né, um motivo. Mas, de fato, eu não consigo enxergar as minhas faltas, eu não enxergo as minhas falhas, eu não percebo os meus equívocos. Né? E isso nós vemos muito no dia a dia. A ah, outra é o deslocamento, o descolamento, desculpa. O colaborador é aquele que também acaba engolindo todos os tipos de sapo. Né? É, mas ele estoura com, às vezes, pessoas, pessoas que não têm nada a ver com a situação. Ele perde a cabeça em determinado momento, muitas vezes com a própria família, no trânsito. Quantas vezes, né? Nós estamos indo para a escola, ou estamos no ônibus, você vê uma pessoa gritando absurdamente com a outra, explodindo. Aí você olha e fala: Nossa, que horror, o que, que é isso? É Por que a pessoa explodiu desse jeito? A pessoa está vivendo esse mecanismo de defesa chamado descolamento. Ele engoliu o sapo um mês, dois, um ano, seis meses, sei lá, e de repente ele explode com quem não tem nada a ver com a situação. Aí de novo vem, né, aquela coisa de o que, que eu tenho aqui dentro, né? o que, que eu andei engolindo, é né? fazer uma uma higienização do meu mundo interno, ou pelo menos conhecer o que está dentro, né. É, fiquei frustrada essa semana, fiquei frustrada hoje à tarde, é, determinada pessoa me aborreceu, eu estou magoada? Eu costumo brincar e deixo até uma dica para vocês, super importante antes de dormir, reveja o seu dia. Que emoções esse dia promoveu em você, o encontro com as pessoas, o que todas as pessoas que você viu durante o dia promoveram no seu mundo interior? Você encontrou determinada pessoa e ela te deu um sentimento de felicidade, de alegria ou de frustração, de medo, de tristeza? Então é importante a gente avaliar dia a dia antes de dormir fazer essa reflexão porque porque vai evitar é, de você acumular esse conteúdo e de repente entrar num processo aí do descolamento você vai engolindo tudo guarda tudo deixa fechado lá no baú no armário não olha o que tem lá dentro e explode né no momento em que você é, não poderia explodir ou não deveria é, explodir com ninguém e aí, de acordo com o mesmo Yannis Gabriel, sou apaixonada por ele, né, ele vai trazer um outro fenômeno. Ele diz que no dia a dia, nós todos né, é, é, temos as fantasias, que são as manifestações muito comuns do nosso inconsciente. E essas fantasias vão expressar, obviamente, desejos inconscientes, né, e de forma muito disfarçada e indireta. E ele fala que essas representações mentais. Elas são desde simples até que cenários muito complexos, que na maioria das vezes ela serve como escape da realidade, o um meio de nós lidarmos com esses nossos conflitos externos. E essas fantasias vão se refletir nas relações, né? é, e, e nós precisamos entender essas fantasias para entender ações nas relações das pessoas, dentro e fora das organizações. Então, ele vai dizer uma coisa fantástica entre líderes, né, gestores né, e liderados, e no caso, gestor, professor da sala de aula, então, entre o professor e o aluno, entre o coordenador e os professores, entre o mantenedor e os coordenadores, é, desencadeiam é, fantasias formidáveis. E essas fantasias elas trazem emoções. E por meio dessa ênfase nas emoções, a psicanálise vai deixar uma marca no estudo da liderança. Que vai ser até é, palco né, do, do nosso próximo encontro, em 7 de fevereiro, professor João Paulo, nós vamos falar exatamente das emoções nas relações interpessoais. E aí, olha que interessante, líderes que demonstram compaixão, que se preocupam, né, acabam criando fantasias positivas, obviamente, e criam um clima de confiança, alegria e segurança. E tendem a despertar fantasias e emoções. Positivas em todos. Então, olha a importância de, do líder demonstrar compaixão, se preocupar, cuidar do outro, né? ser um ser um gestor extremamente humano. Porque nesse momento, é, mesmo sem ele ter conhecimento, a postura, a forma como ele lida, como ele fala, como ele solicita as coisas, é, acabam despertando fantasias nas pessoas. Positivas. Ou negativas. Por quê? Porque o gestor, o líder, o próprio professor, né, que é autoritário, inflexível, vão gerar fantasias negativas e, obviamente, emoções negativas. Vão gerar medo, ansiedade, vão gerar insegurança. Né? Por isso que nós né, estamos nesse contexto de fragilidade. O mundo, com todo o caos em que nós vivemos nos últimos anos, gerou medo e, obviamente, ansiedade e insegurança. Então, é a mesma coisa no nosso dia a dia. Então, eu, enquanto educadora, dentro de uma sala de aula, se eu for autoritária e flexível, como gestora, como coordenadora, eu vou gerar emoções de medo, ansiedade e segurança. E isso, de uma pessoa passa para outra, vai contaminando, acaba gerando né, um, um, esse medo enorme. No que deixa de ser individual e passa a pertencer ao grupo como um todo. Então, é muito importante que nós estejamos atentos às emoções que nós oferecemos para nós e para os outros. Então, que emoção você, ao acordar, oferece para vocês de manhã? Comenta aqui. É, se acorda alegre, feliz. Que emoção se oferece para sua família? Que emoção você oferece para seus amigos? Que emoção que você oferece para o mundo? O que você desperta em você mesmo? Você está com a autoestima em ordem? Né? Você se ama? Você se curte? Ou você está para baixo? Você está deprimido? Você está nervoso? Ansioso? Então, o que você oferece para você todos os dias? Essa é uma reflexão extremamente importante. Por quê? Porque nós geramos fantasias nas outras pessoas. E essas fantasias podem ser benéficas ou podem ser maléficas. E muitas vezes nós não temos consciência disso. Quer dizer, a minha postura é, não afeta a pessoa é, só de, é, de uma forma no mundo concreto, na consciência dela. Vai afetar no mundo interno dela. No, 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 e ela vai guardar isso no seu inconsciente. Olha que forte. Então, nós geramos o tempo todo emoções. Que vão se acumulando dentro de nós e dentro das pessoas. Então, olhar, né, abrir, higienizar, lavar né, esse cérebro é extremamente importante, olhar o que é que nós temos dentro dele. Então, o gestor da sala de aula, o gestor de pessoas, né, de educadores, tem que estar atento às emoções que ele promove é, no dia a dia, para que ele possa alcançar melhores resultados. Então, faça essa reflexão, deixa de tarefa até o nosso próximo encontro. Que emoções você oferece e que você experimenta também, porque você pode também analisar a emoção de, de quem está à sua volta. Que emoção os professores estão oferecendo para você, que emoção os professores estão ofertando para os alunos, que emoção seu mantenedor oferta para você. E aí você vai entender o que tem dentro de você, né? E que mundo, né? Você é, oferece é, para todos que estão à sua volta. Então é importante a gente refletir sobre isso. E aí, Marshall Rosenberg vai trazer uma reflexão muito bacana no seu livro Comunicação Não Violenta. É, a gestão organizacional, ele vai dizer assim: aprendeu que quando as coisas não ocorrem como os líderes gostariam, aplica-se em processos corretivos equivocados. Fazer os subordinados seu diário pelo que estão a fazer, pelo que fizeram e pelo que não fizeram. E aí por razões culturais, políticas e teológicas, isso é uma coisa que assim, muito forte, né? Nós acabamos desenvolvendo uma linguagem chacal e que nos torna todos é, violentos. É, nós vemos uma sociedade que nós vale, vale, valorizamos a, a violência. Nós gostamos de quem é bravo. Nós gostamos das pessoas que são fortes, que nós chamamos de fortes, porque a pessoa que é calma, mansa, ela é considerada fraca, como se ela fosse um pássaro sem asa. E aí ele vai dizer que é exatamente a cultura, a política, a teologia que, foi, que gerou isso. E foi inculcado na nossa mente, né? que violência é uma conduta até agradável, plausível e respeitável. Gente, olha que absurdo. Eu indico até os livros desse autor, né? ele é maravilhoso, para a gente poder compreender é, a sociedade que nós estamos vivendo. E aí ele vai dizer que as organizações, de forma geral, e obviamente se inclui a escola, se movem influenciada culturalmente pela visão violenta. E aí nós... Acabamos induzindo culpa, vergonha, rebaixamento, né? Aquilo que a gente vê, cala a boca, fica quieto. Eu já falei, eu já expliquei, eu já ensinei. É, engole esse choro, vou te sentar a mão. Você é um imbecil, você é um idiota, fica quieto. Nossa, pais fazem isso. Né? Quantos adultos acabam machucando a personalidade e o mundo interno das crianças? E para o pai, para a mãe, isso é normal. Eu me incluo, eu já fui uma mãe que, que no passado fez isso. E se eu não me cuidar, acabo fazendo, porque sou filha de italiano, né? E passei anos me reformulando, educando a minha emoção para me tornar uma pessoa um pouco melhor. Mas os italianos, a minha família pelo menos, muito brava. E um ofendia o outro, tudo bem que daqui a pouco estava lá se abraçando, se beijando, mas isso foi gerando ferida. E eu aprendi muito com a minha filha caçula, psicóloga, né? Quantas vezes eu chegava a brigar com ela e dizia: Olha, está me machucando, para, isso me incomoda. Os meus filhos me ensinaram muito, a Carla Manso também, né? não gosto que você faz isso, não não precisa gritar. E meus filhos acabaram me reeducando. E, e aí eu passei a refletir, realmente. Né? Nós, às vezes, herdamos uma educação rarefeita dos nossos pais, que não tem culpa, fizeram o seu melhor. É, mas eles eram autoritários, muitas vezes inflexíveis. Nós acabamos é, herdando isso e não refletindo sobre a nossa postura e acabamos machucando as pessoas. Então, nós temos que buscar hoje, né, refletir sobre tudo isso, é, os, as emoções que geram, é, as defesas que geram no outro, que tudo isso vai para o mundo inconsciente de, de todos. Por quê? Porque nós vamos buscar uma comunicação menos violenta. É uma tarefa fácil? Olha, confesso para vocês que eu estou há 10 anos me reeducando e ainda não cheguei onde eu preciso. De vez em quando eu escorrego. Né? Então, a nossa cultura é, acaba promovendo é, uma postura que machuca. E hoje nós temos que resgatar né, o que esse autor vai dizer, que é o dar natural comportamentos mais leves. Mais espontâneos. E nós temos que ter claro, obviamente, né, que esse autor vai dizer: a violência está no mundo, está no cinema, está na série, no desenho animado, em qualquer conteúdo, está nas nossas mentes. E nós temos, muitas vezes, a violência como ferramenta de solução. Então, o aluno não fez tarefa, ele está prestando na minha aula, ele está conversando, eu vou para uma, uma frase brava, violenta, uma postura mais arrogante. E quantos de nós não fazemos isso? Então, nós temos que refletir que existem soluções que não precisam ser violentas. Que outras ferramentas eu tenho? Que diálogo eu posso ter? Que conversa? Então, hoje nós precisamos discutir, desenvolver aquilo que eu chamo de é, uma comunicação mais positiva. Eu posso dar bronca nos meus alunos? Claro que eu posso. Olha aqui, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Vocês são a melhor turma que eu já tive na minha vida. Vocês foram os alunos mais inteligentes que eu já conheci. Esse sexto ano é fantástico. Vocês são criativos, vocês são maravilhosos. Mas vocês estão conversando muito na minha aula. Me ajudem, eu preciso da aula. Então veja, eu posso ter um, um, um tom até áspero, mas eu tendo uma linguagem extremamente positiva, os alunos vão olhar e falar: nossa, o que aconteceu com ela hoje? vai estranhar no começo, mas depois eu vou estar afirmando o tempo todo que eles são maravilhosos, que eles precisam contribuir. E quando eu digo para o outro, você é maravilhoso, você é fantástico, eu digo uma vez, eu digo duas, eu digo três, ele acredita, porque a palavra do adulto tem poder. O professor tem muito poder na sala de aula, o coordenador tem poder junto à sua equipe de professores, e, claro, o mantenedor tem poder junto à escola inteira. Então, se eu tenho uma fala positiva, se eu dou uma bronca positiva, e eu vou incutindo nas das pessoas, o positivo, as pessoas acabam acreditando e se comportando com este positivo, né, de acordo com o que elas acreditam. Porque o que eu falo do outro. É, ele vai acreditar. Se o pai diz você é um imbecil, a criança vai acreditar e vai começar a se comportar como imbecil, vai guardar aquilo, vai para o seu mundo inconsciente e vai carregar isso pela vida toda. E, e eu acho que passou da hora né, de nós começarmos a compartilharmos com os outros coisas mais positivas. Por que, que a nossa sociedade é tão negativa? Nós vamos refletir, porque nós, né, eu mesma já refleti muitas vezes. Por, por que, que eu, quando eu vou falar com a minha filha, eu machuco? Ela tem razão de falar para mim não fazer assim. E quantas vezes eu refleti? Isso acabou gerando uma relação muito franca, muito bacana. E, e, e eu acabei encontrando os meus bloqueios, os meus traumas, de tanto refletir. E eu disse muitas vezes para ela: quando você faz isso, é, isso gera em mim um gatilho. Porque aconteceu isso no passado. Eu carrego, então, quando isso acontece. E ela também, mãe, esse é meu gatilho. E aí foi muito legal, porque a gente passou a conhecer o gatilho uma da outra. E isso fez com que a gente evitasse muitas questões é, de briga. Claro que não é sempre, de vez em quando isso, a briga acontece, é normal, nós somos seres humanos. Mas reduziu muito em quantidade, sabe? Então, a gente passou a se conhecer mais. Então, é muito importante a gente refletir o quanto que essa violência está impregnada em nós e, e que a cultura traz isso, e o quanto que dessa é, violência nós acabamos reproduzindo, né, machucando, ferindo é, e ajudando as pessoas a criar um, um, um mundo interno, um inconsciente negativo. E, óbvio, que muitos vão engolir né, e vão acabar entrando no descolamento. Outros vão negar, enfim, cada um vai desenvolver aí é, um sistema de defesa. Então, hoje, por mais que a gente acredite que nós temos que combater a violência, a violência está perto de nós. A violência ela está é, nos, é, nas nossas ações. Então, essa reflexão é importante e, e, para que a gente evite né, gerar entulhos emocionais nos outros, em nós mesmos. Baixar a autoestima, gerar desvalor, né? é, e levando muitas vezes as pessoas ao fracasso. Então, olha como é forte né? o papel de um educador, de um coordenador, de um mantenedor. Então, nossos comportamentos inconscientes são enraizados nesse capital humano. Você olha para as escolas, tem um capital humano enraizado com comportamentos, sentimentos, emoções dentro desse universo do inconsciente. E não vai existir separação, gente. Olha que interessante. O mesmo indivíduo traumatizado na vida pessoal, na infância, na adolescência, é o gestor problemático da instituição educacional, é o educador problemático na sala de aula, é o faxineiro problemático, é o pirueiro problemático. É a secretária problemática, não, não tem como separar. E muitas vezes nós não paramos para refletir essas coisas. Se você está gostando de todo esse conteúdo, é, comenta aí, né, deixa é, um comentário para que a gente possa é, entender como é que isso está caindo é, aí para vocês. Está fazendo sentido, tá certo? Mais uma vez queria agradecer aí a, a presença de vocês e espero poder estar contribuindo aí com algumas reflexões. Aí agora eu vou falar do Henriques. A intratabilidade na gestão organizacional. Ele vai dizer que é uma visão polariza, polarizada diante de forças potentes, tanto conscientes quanto inconscientes. E os colaboradores vão envolver diversas maneiras em comportamentos anti tarefas. Olha que legal isso comportamento anti-tarefa, você pede, ele não faz, você pede, ele, ele não termina, ele não dá conta. Né? Então, são essas forças conscientes e inconscientes que muitas vezes acabam gerando comportamentos anti-tarefas, e as pessoas não têm noção. Freud vai relatar né, que ações do indivíduo são de uma coleção de traumas, de experiências infantis e inconscientes e que em certo grau de histerismo, neurose, patologia, patologia, vai existir em todos nós. Ou seja, ele fala que todo mundo tem um pouco de loucura, né? todo mundo tem um pouco de histeria, de neurose, é, isso está em todo mundo, em vários níveis diferentes. É, e principalmente, ele vai dizer, naqueles que não estão nas casas psiquiátricas, mas estão nas escolas, nas corporações, nos escritórios, né? é, no mundo. Então, o mundo tem é, muito louco. E, e aí essa teoria ele também vai dizer que a liderança que mantém os grupos unidos é, é muito importante. Então quem mantém o grupo unido? A liderança. Como essa liderança é realizada? Então é importante uma liderança forte que garanta uma permanência e, aí uma, e obviamente uma liderança saudável, né? porque o líder tem poder sobre todo o mundo, ele influencia pensamento, sentimento, comportamento. E tem a ver com a gente está falando também das fantasias. E aí ele vai dar esse exemplo, né? Fechando aí que eu tenho dois minutinhos só de programa, ele vai dar o exemplo da igreja e dos exércitos. Freud vai dizer, né? Laços emocionais intensos são criados com os líderes das igrejas, dos templos, de todos os lugares. E a dinâmica inconsciente dos grupos é, ele ilustra com um campo de batalha. Se o líder cai, os soldados abandonam é, é, a, a guerra, eles se desanimam. Então eles precisam do líder para seguir. Da mesma forma, quando o líder de uma igreja comete um erro grave, as pessoas também se abalam. Então os líderes são muito importantes, né? é, E aí uma coisa muito legal é que o líder tem que refletir que os grupos de uma forma geral é, às vezes tem regressão psicológica dependendo da postura desse líder de como esses líderes se relacionam porque o líder ele pode gerar proteção ordem e autoridade e os indivíduos se sacrificam às vezes pelo grupo né mas nós temos que tomar muito cuidado, porque os grupos também são resultados de ansiedades excessivas. Então, muitas vezes, os grupos perdem né, o olhar naquela tarefa, porque eles estão cheios de fantasias, com suposições básicas, e essas suposições é, elas vão interferir e muito na realidade do dia a dia e as escolas os gestores para ter mecanismos disso. então é aquilo que a gente falou fechando com vocês aí o nosso encontro né a dependência a equipe age como se o líder fosse maravilhoso e aí ele acaba se tornando dependente acha que o líder vai resolver tudo e muitas vezes o líder decepciona porque ele não é um super herói ele é um ser humano né? Nem sempre ele corresponde àquela fantasia, àquela expectativa exagerada do outro. A luta e a fuga também, é, eles podem agir como se o líder representasse um grande perigo, né? as mudanças, como eu falei para vocês, e esse imaginário né, acaba escolhendo alguém como bode expiatório. Olha que louco! Né? Então, vou dar um brincar aqui com vocês: a BNCC, é, inovações, é um bode expiatório. É, gera é, as pessoas ficaram com medo agora não já acostumaram já passou mas ela gerou mentalmente aí perigos imaginários por isso tanta resistência então nós entramos nesse modo de fuga é, quando nós achamos que algo é perigoso e dependendo da postura do líder a equipe pode achar esse líder perigoso e acaba é, tendo medo e, e tendo essa postura aí de luta e de fuga e o pareamento, né? É, existe muita esperança. Alguém acha que vai surgir um Messias de uma hora para outra e tudo volta ao normal. E serão salvos. Todo mundo espera ser salvo por alguém e que tudo vai passar e que tudo vai ser superado. Bel, pode fechar os slides, amor. Então é, olha como a psicanálise é fantástica, é, quantas reflexões elas podem, elas podem remeter. E eu espero que, que hoje eu tenha fornecido aí para vocês alguns elementos reflexivos, não se esgota aqui. Estão todos convidados para o programa no dia 7 de 2023, com o professor é, João Paulo, e nós vamos continuar, isso que nós começamos hoje, nós vamos falar das emoções. É, um olhar psicanalítico, né? Então as emoções no ambiente organizacional, um olhar psicanalítico. É, e se vocês gostaram desse encontro de hoje, vocês por favor compartilhem. Vai ficar gravado aqui no é, no YouTube do Ciesp. E de verdade, né? Agradeço a oportunidade, agradeço vocês estarem aqui participando e espero ter fornecido aí alguns elementos de de reflexão para vocês, ok? Agradeço demais essa oportunidade, agradeço todos vocês e até o próximo encontro. E queria agradecer também, né? Obviamente, ao Ciesp, à Regina, a essa é, oportunidade aí maravilhosa de estar aqui com vocês. Então, muito obrigada, um grande beijo e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!